Chocapic, com os seus flocos integrais crocantes e um delicioso sabor a chocolate que as crianças adoram. É a garantia de um beijo de chocolate todas as manhãs. Chocapic, forte em chocolate. Está na hora dos seus filhos se divertirem com os mínimos. Punha! Colecione grátis um clipe animado mínimos nas embalagens promocionais dos cereais Nestlé. Lucas, a liga do bem está correndo perigo. Se a saída da tubulação está trancada, cara, quer dizer que a gente caiu numa armadilha. Não é possível que a gente não consiga sair daqui. A Liga do Bem vai enfrentar o mais perigoso desafio. Nossa, como tem formiga aqui? Isso é sinal de perigo.